A empresa Via Varejo, que administra as Casas Bahia e a Ponto Frio, vai ter que incluir em contrato multa por atraso na entrega de produtos. Telce comprou um sofá com almofadas e uma poltrona em outubro de 2014, em uma loja que fabrica móveis sob medida. Mas o sofá que deveria ser entregue em dezembro de 2014 só chegou em março de 2015. As almofadas Telce foi buscar na semana passada e até agora nem sinal da poltrona. Alegaram que não tiveram tempo, que não acharam o tecido. Aí eles têm, assim, uma quantidade enorme de informação para se justificar, não é? Mas que nada disso me interessa. A única coisa que me interessa é, eu quero material que eu comprei. Essa advogada diz que em casos como esse, o Código de Defesa do Consumidor fixa a obrigação do fornecedor de estabelecer um prazo para o cumprimento da obrigação e de devolver o dinheiro caso o consumidor se arrependa da compra, sob pena de multa para a empresa que vendeu a mercadoria. A multa está estipulada no Código de Defesa do Consumidor, nos artigos 56, 57, seguintes do Código de Defesa do Consumidor. Lá, a própria lei diz como que será calculado o valor dessa multa. O consumidor tem obrigação e tem o direito, né, de ter conhecimento da existência dessa lei para que ele possa exercer o seu direito e obrigar a empresa a cumprir com a parte dela. Por maioria dos votos, a terceira turma do Superior Tribunal de Justiça manteve a decisão da Justiça Paulista. O relator, ministro Paulo de Tarso Sanseverino, destacou a existência de diversas ações civis públicas com o mesmo pedido para outras empresas e afirmou que a exigência é necessária para estabelecer o equilíbrio contratual e a harmonia na relação de consumo. Entramos em contato com a Via Varejo, mas até o fechamento desta edição não tivemos retorno.